Havendo quórum regimental, declaramos aberta a presente reunião da Comissão de Saúde. E, saudando os deputados César Valduga, deputado Aguiar, deputado Fernando Coruja, que está aqui também se aproximando. Discussão e votação da ata da reunião anterior. A ata já foi devidamente encaminhada aos senhores deputados. Consulto se há alguma retificação. Não havendo quem queira discutir a ata, coloco em votação. Senhores deputados que aprovem, permaneçam como se encontram, está aprovado. Nós temos as matérias aqui. Distribuída aos relatores. O deputado, projeto de lei 435, de autoria do deputado César Valduga, que disciplina a alimentação de pacientes na rede hospitalar eh, de Santa Catarina. Foi. O deputado Aguiar havia solicitado vistas, né, devolveu. Não só apenas fazer, ver com quem está essa relatoria. É, comissão de Constituição e Justiça aprovou, veio a Comissão de Saúde. Foi o deputado Cleiton Salvaro, que já não faz mais parte aqui da da comissão, fez um relatório pela aprovação. Houve um pedido de vista da deputada Ana Paula, que fez um voto pela rejeição. E houve também um pedido do deputado César Valduga, que propõe uma diligência. O deputado César Valduga propôs diligência a esse projeto de lei diligência no sentido de que a associação de hospitais de Santa Catarina e Federação de Estabelecimentos da Saúde eh, possa, então, eh, se manifestar. Era esse o, o pedido de diligência? O deputado Valduga, vossa excelência é, quer... Devolvo o projeto, senhor presidente. Devolve, Devolve. com esse pedido de vista. Então, eu coloco em, em discussão o pedido de vista... Desculpa, pedido de diligenciamento. Eu posso dar uma olhada no, proce, no projeto antes, senhor presidente? Pois não. A vista em mesa o deputado Mauro de Nadal. E temos ainda aqui projeto de lei 501, de relatoria do deputado Fernando Coruja. Na verdade, não é a relatoria do deputado Fernando Coruja. O deputado Fernando Coruja pediu vista. Senhor presidente, senhores eu... parlamentares, eu... Uma informação que o autor teria pedido a retirada. O autor do projeto estaria pedindo para retirar o projeto. Não, eu não, eu tive... não, não há um pedido é, um pedido oficial aqui, de qualquer forma, mas havendo essa. Havendo interesse, podemos tirá-lo da pauta da pauta, podemos tirá-lo, se assim decidirem os deputados. Deputado, a o deputado, deputado, Caropreso deputado Caropreso tinha Aguiar solicita a vista em mesa. Se houver interesse também nós... Presidente, eu concordo com o deputado Coruja, nós devemos retirar esse projeto. Então vamos retirá-lo da pauta porque na, na autoria deputado Vicente Caro Preso só ele pode retirar o projeto, mas da pauta é, algum impedimento que retiremos da pauta dessa sessão de, desse projeto deputado Vicente Caro Preso a, a informação inclusive que ele pode pedir a retirada do projeto então está retirado da pauta em seguida então passamos a, a análise de da medida provisória 218-2017, que está é, sobre a minha relatoria, uma vez que avoquei este, esta medida provisória. A medida provisória foi emitida, então, pelo governador, teve a fase da admissibilidade, aprovada por maioria em plenário, e vem agora para para esta comissão. Aporta então a esta comissão para análise a medida provisória 218/2017, que tem o objetivo revogar o artigo 4º da lei 16968 de 2016 e o parágrafo único do artigo 2º da lei 17.053. Justifica o autor que a revogação dos dispositivos acima mencionados se faz necessária em virtude de promulgação da emenda à Constituição do Estado número 72 de 9 de dezembro, 9 de novembro de 2016, que alterou o artigo 155 da Constituição do Estado, aumentando de 12 para 15% de forma gradual o percentual de receita líquida de impostos a serem aplicados anualmente pelo Estado em ações e serviços de saúde sendo que atualmente os recursos do Fundo Estadual de Apoio aos Hospitais Filantrópicos de Santa Catarina não são considerados para cômpito do percentual mínimo de aplicação da receita de impostos em ações e programas de assistenciais à saúde. A matéria foi lida no expediente 7 de fevereiro de 2018, encaminhado à CCJ para admissibilidade, tendo deputado o relator Darcy de Matos, se manifestou inicialmente pela admissibilidade da proposta, Obtendo, obtendo voto positivo por maioria do colegiado da CCJ. Ato contínuo por imposição regimental foi submetida no dia 3 de abril de 2018 à sua admissibilidade, tendo o plenário aprovado por maioria admissibilidade. Passando tal fase, por força do requerimento a essa Comissão de Saúde, nos termos do artigo 313, foi encaminhado a esta Comissão para sua análise de mérito tendo esse deputado advocado a sua relatoria, amparado no artigo 128, inciso 6, do mesmo diploma legal. Parecer. Senhores deputados, a este órgão fracionário, segundo o artigo 79, principalmente em seu inciso 12, letra B, 1 um do regimento desta casa, cabe à Comissão de Saúde exercer a função legislativa e fiscalizadora quanto ao produto da arrecadação dos impostos. A que se refere o artigo 155, Constituição Estadual, e dos recursos de que trata os artigos 157, inciso 2, e 159, inciso 1, a linha A, da Constituição Federal, deduzidas as parcelas que foram transferidas aos municípios. No caso em análise, pretende o autor revogar a Lei 16.968. Em seu artigo 4, que destaca que as verbas captadas pelo Fundo de Apoio aos Hospitais Filantrópicos de Santa Catarina, que originalmente não são contabilizados para efeito de cumprimento da alíquota mínima de gastos em ações de saúde. Neste sentido, ainda, a proposta prevê a revogação também do parágrafo único do artigo 2 da Lei 17.053, de 20 de dezembro de 2016, que excetua do cómputo constitucional. Previsto no artigo 155 os montantes referentes a 0,17%, 17 centésimos por cento, da contrapartida à compensação dos valores consignados em favor do Poder Judiciário e do Ministério Público de Santa Catarina. Resumidamente, pretende o autor a contabilização na íntegra dos recursos citados. Para o cômputo do mínimo constitucional a ser aplicado na saúde, mediante a revogação de parte das normas restritivas citadas. Primeiramente, com o devido respeito, este relator entende que a proposição apresentada no formato e medida provisória, além de não conter os requisitos do artigo 51 da Constituição Estadual, relevância e urgência. É de extrema agressividade, pois revoga com força imediata de lei matéria amplamente debatida nessa casa, que resultou na aprovação unânime dos dos PL 171.8/2016 e 325/2016, transformada nas leis atacadas. A Constituição Federal e a legislação complementar estabelecem que os estados devem aplicar em ações e serviços de saúde o valor mínimo correspondente a 12% do produto da arrecadação dos impostos acrescidos das transferências de recursos provenientes da União, deduzidos os valores transferidos aos municípios relativo à participação desse nas receitas do estado. A saúde é considerado um direito social, como já preconiza a Constituição Federal em seu artigo 6 Trata-se de um direito de todos e dever do Estado, e o compromisso principal de campanha do governador eleito Embora agora já afastado, é, tendo renunciado, é, garantia medidas, era garantido medidas políticas, sociais e econômicas com vista ao acesso universal e igualitário das ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. A verificação dessa aplicação deve levar em conta as despesas realizadas pelo Fundo Estadual de Saúde e, do mesmo modo as descentralizações de créditos orçamentários feitos por esse órgão da estrutura do Estado, excluídas as despesas que não atendem ao princípio da universalidade, observadas as normatizações da matéria por parte desta por parte dessa Corte de Contas e pelo eh, pela Secretaria do Tesouro Nacional. A Assembleia Legislativa publicou a emenda constitucional 72/2016 que aumenta progressivamente o valor mínimo a ser aplicado na saúde em até 15% da arrecadação do Estado. Antes de ser uma emenda, a medida foi aprovada em votação em 25 de outubro de 2016. A emenda que foi discutida como proposta de emenda constitucional PEC 01 de 2016 foi aprovada por unanimidade, com 35 votos, sem abstenções. Segundo a redação da emenda, deve ser aplicados 13% da arrecadação do Estado na saúde a partir de 1º de janeiro de 2017. A partir de 1º de janeiro de 2018, o percentual mínimo será de 14%. Por fim, será de 15% a partir de 1º de janeiro de 2019. Conforme a PEC, em três anos, estima-se, com base nos valores atuais da receita corrente líquida do Estado, que a saúde receberá 650 milhões a mais do que estava previsto. Já em 2017, o incremento para o setor foi estimado em 110 milhões. Segundo a Lei 17063, de 21 de dezembro de 2016, que estima a receita e fixa a despesa do Estado para o exercício financeiro de 2017, em seu artigo 6, Ficou estabelecido que o Estado aplique em ações e serviços da saúde a importância de R$ 2,438,323,068, que corresponde a 13% das receitas provenientes de impostos e das transferências da União ao Estado. Entretanto, em impostos foram arrecadados R$ 18,474,407,230% e 1 centavos em 2017. No ano seguinte, a redação final do projeto de lei 0377/2017, que estima a receita e fixa a despesa do Estado para o exercício 2018, estabeleceu que o Estado aplique em ações e serviços de saúde a importância de 2 bilhões milhões e R$ reais que corresponde a 14 inteiros e um centavo por cento das receitas provenientes, então, de impostos e das transferências. Nesse sentido, ainda, o Fundo Estadual de Apoio aos Hospitais Filantrópicos de Santa Catarina se constitui num investimento totalmente suplementar ao repasse constitucional, já que é constituído por recursos provenientes de fontes diversas, conforme bem acentua o artigo 3 da lei 16968, abaixo transcrito. O Fundo Estadual de Apoio aos hospitais filantrópicos de Santa Catarina será constituído com recursos provenientes de devolução voluntária de recursos financeiros oriundo da participação dos poderes legislativo e judiciário, do Ministério Público e do Tribunal de Contas na receita líquida disponível não utilizada e restituída ao Poder Executivo ações então, efetuadas por contribuintes estabelecidos no Estado, receitas decorrentes de aplicações de recursos e outros recursos que venham a ser destinados. É isso que está lá no artigo 3 Quanto ao repasse constitucional, este literalmente tem origem específica, já que é fruto do produto de arrecadação de impostos no que refere o artigo 155.2. No caso dos Estados... Sobre o produto da arrecadação e dos impostos, a que se refere o artigo 155 dos recursos de que trata os artigos 157, 159, inciso 1, a linha A, e inciso 2 todos da uh, Constituição Estadual. Assim entendo como incompatível tal contabilização pela simples razão de que a verba ser repassada sob a rígida imposição constitucional é constituída pela arrecadação dos impostos, que não é a mesma que representa a procedência dos recursos que compõem o fundo, conforme demonstra os artigos acima transcritos. A proposta é totalmente irregular, sob ponto de vista legal, já que traz para o cômpito geral da aplicação da saúde valores de origem diversa da arrecadação, compostos por aqueles regulado, regulados pela lei que criou o fundo, tratando-se de subterfúgio para justificar a, não, a possível não aplicação de recursos. Vale ressaltar também que é evidente, e aqui é uma questão de mérito, de fundo, não jurídica, vale também ressaltar que é evidente que ao agregar a receita proveniente da arrecadação específica do Fundo Estadual de Apoio aos Hospitais Filantrópicos, que foi, segundo consta no Portal da Transparência, 11.246.899,53. Ao agregar então ao mínimo constitucional, conforme pretende a medida provisória em análise, estará o governo, sim, reduzindo o investimento em saúde, já que originalmente as duas verbas seriam obrigatoriamente aplicadas, sendo a proposta proposta aqui analisado mais um ato de, entre aspas, contabilidade criativa do governo do estado visando atingir o um mínimo constitucional. Ante o exposto, meu relatório e voto é pela rejeição da medida provisória 018 0218 2017 nos termos dos argumentos acima apresentados. Esses senhores deputados, é o relatório e voto a medida provisória 218, a qual coloco em discussão. Com a palavra, deputado José Milton Schaefer. Presidente, ao é, cumprimentá-lo, cumprimentar todos os colegas deputados, acho que a Assembleia Legislativa né, teve a, a iniciativa e provocou né, o Executivo. Para criar esse fundo com uma finalidade específica, né? de, de tirar ele do Fundo Estadual de Saúde, é, carimbar um recurso, na maneira de até prestar uma homenagem aí ao CEPOM, ao EMOSC e aos Hospitais Filantrópicos de Santa Catarina, que fazem um grande trabalho, deputado Venzon. É, isso. Só que, na criação da lei, nós complicamos, na verdade, a maneira de aplicar ela, de aplicação de, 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 desse fundo, foi muito complexo. Foi desvirtuada, passando pelo, pela Secretaria de Recursos Desvinculados. O deputado Coruja gostava de citar isso. Só que no final do ano passado nós, foi corrigido isso e a gestão desse fundo passou a ser direto da Secretaria de Estado da Saúde, de uma maneira menos burocratizada, e os recursos. É, utilizados para é, a finalidade prevista, inclusive para cirurgias eletivas. Tiveram dificuldade na gestão no final, por isso que foi aplicado pouco recurso, mas só de repasses internos do governo, em função de que a Assembleia Legislativa está abrindo mão de um percentual do seu duodécimo para alguns poderes, como M Ministério Público, Tribunal de Justiça, esse ano esse fundo tem um aporte de aproximadamente 28 milhões de reais garantidos. Que eram recursos nossos aqui, que nós temos resolvendo, uma. Foi feita uma lei para, para os poderes, então já parte de 28 milhões. A filosofia desse fundo é, obviamente, que apoiar hospitais filantrópicos, que são uma força em termos de atendimento à saúde aqui em Santa Catarina. É, e também criar um mecanismo no futuro de se captar outros recursos recursos de empresas ou de outros organismos para serem aplicados em políticas específicas de saúde que não constem. Da obrigação constitucional. O deputado Aguiar sabe muito bem de que um dos problemas, talvez o mais grave, é da saúde, do sistema SUS, é o financiamento do sistema. O sistema é bom, é completo, mas falta combustível. O combustível é o dinheiro. Além de, claro, tem que ter outras questões de gestão e tal. E esse fundo ele veio complementar ele é um fundo suplementar para políticas públicas específicas ligadas a hospitais filantrópicos e o Emosc e o Sepom. E a Assembleia Legislativa foi elogiada por esse, por a construção desse projeto aí no Brasil inteiro. No final do ano, houve essa medida provisória, mas ela não atende o objetivo deste fundo. Por isso, eu quero manifestar aqui pela Associação dos Hospitais de Santa Catarina, também pela, pela Federação, de que eles são contrários a essa medida provisória. Nós precisamos, se é alardeado no noticiário diariamente, de que nós temos um déficit na Secretaria da Saúde de um bilhão de reais. Não somos nós aqui que vamos tirar, mesmo que seja pouco, mas esse fundo ele tem, no futuro, um potencial muito grande de captação de recursos. Basta que a Secretaria de Estado se organize e passe a captar recursos através dele, sem misturar no caixa geral da Secretaria. Algumas empresas têm interesse. Em fazer doações para aplicação em determinada finalidade. E aí, esse fundo pode ser, ele é sim, um instrumento muito poderoso. Por isso, eu quero cumprimentar o deputado Neu de Sareta pelo voto muito bem embasado. Né? E eu também quero me vou, meu voto é. acompanho o seu voto pela rejeição da medida provisória, até por uma questão de justiça com, com esta casa e também com os hospitais filantrópicos. Obrigado. deputado Zé Milton. Está escrito aqui pela ordem que eu captei, deputado Coruja e de, depois deputado Aguiar, deputado Coruja e deputado Venzão em seguida. Senhor presidente, deputado Sareto, senhores parlamentares, nós estamos votando aqui o mérito de uma medida provisória cuja admissibilidade foi aprovada nessa casa e que tem por objetivo, esta medida provisória, dizer o seguinte: Nós, aqui da Assembleia, colocamos um recurso novo para a saúde, que estava faltando dinheiro para fazer cirurgias. E dissemos o seguinte: Bom, o governo tem que gastar 12% ou 13%. Então, esse aqui não entra no 12% ou 13%. É um dinheiro novo, porque senão não teria sentido. Se nós dessemos dinheiro e, e, e entrássemos 12%, nós não estaríamos ajudando em nada a saúde. Houve concordância, todo mundo votou aqui, foi aprovado, foi para lá. O governador, agora ex, no final do ano passado, editou essa medida provisória, se não me engano, no dia 27 de dezembro, entre o Natal e o Ano Novo, aquele momento que o Brasil não está prestando atenção em nada 28 de dezembro e disse o seguinte: não. Este dinheiro ele vai entrar no caixa do governo e vai servir para justificar para o Tribunal de Contas, para o Ministério Público, o aplicação em saúde. É evidente que isso é um raio absurdo. E qual foi a finalidade que o governador fez isso? O então governador. Foi pensando na saúde não, evidentemente que não, pensando na saúde porque se ele tirou dinheiro da saúde não pensou na saúde. Mas por que, que no dia 28 de dezembro vai fazer uma medida provisória dessa, desta ordem? Qual é o motivo? Um único motivo. O governo, que sistematicamente não gastava os recursos que deveria aplicar em saúde, criava artefatos, artimanhas, como a de empenhar no final do ano e desempenhar logo a seguir, viu que mesmo com todas as artimanhas, não conseguiria cumprir o percentual. Tanto que o secretário de saúde adjunto, na sala aqui ao lado, ao apresentar a prestação de contas do último quadrimestre, mostrou que o governo não tinha cumprido. Essa semana saiu uma nota que, depois de muito futricar aqui e colar o governo conseguiu cumprir. Saiu uma notinha. Claro, e uma das, das alterações foi, foi essa: uma alteração contábil. Contábil. E aí faz uma medida provisória. Ora. A medida provisória, ela tem que obedecer a cri o critério da urgência, da relevância e outros critérios. A quem beneficia essa medida provisória? Há uma única pessoa, o governador Sainz. Então, evidentemente, que ofende o princípio chamado da impessoalidade que está no artigo 37. Ele faz uma medida provisória apenas para tentar somando outras ações, que foi entrar com a ação direta de inconstitucionalidade contra a emenda que ampliamos é um 12% para 15%, apenas para assegurar que as suas contas pareçam que têm normalidade. parece porque não vai ter. Fazer uma manobra desse tipo, que é uma manobra completamente é, ilegal, inconstitucional, para tentar dar ar de legalidade o que, que não é legal. Ao que não é legal. Então, essa medida provisória, do ponto de vista da Constituição, ela é um absurdo. É um completo absurdo. Do ponto de vista da saúde, já levantou o deputado Zé Milton, também é um absurdo. Porque ao disser isso, nós matamos o fundo, porque aí o fundo não tem mais sentido. O fundo nós criamos para que possa captar recursos extras para a saúde. Se nós dissermos que. O recurso do fundo são os mesmos recursos. Do... Qual é o... o objetivo de ter um fundo? Nenhum. Nenhum. E nós vamos ainda para outras questões. Uma delas é a questão de do... um certo desrespeito que tem com a Assembleia. Porque, veja bem, primeiro nós aprovamos o fundo e dissemos que era para surgir as novas. No final de dezembro, entre o Natal e o Ano Novo de 2016, o governador de Tome uma provisória, é outra anterior, dizendo que podia pagar qualquer, pagar qualquer cirurgia. Sentado nesse lugar aqui, por coincidência, nessa cadeira aqui, o secretário de assuntos Desvinculados esteve aqui e disse o seguinte: não foi feita nenhuma cirurgia nova. Pagou as velhas. Pagou as velhas. Então o fundo já não serviu que não serviu para nenhuma cirurgia. estava aqui nessa cadeira. Então, olha o desrespeito com a Assembleia. Entre o Natal e o Novo. Agora, a mesma coisa. Entre o Natal e o Novo. Na hora que o deputado Valduga estava lá na... Ô oh, meu deputado, tudo bem? Na dacha dele. Eu brinco com o deputado Valduga, porque os, os velhos comun, comunistas do, lá da Rússia, eles estavam lá cuidando do povo e tal, mas com casos iguais, mas eles tinham uma dacha, que era uma mansão no interior para eles... Claro que o deputado Valuga não, é um lutador pela causa do, do trabalhador aqui, mas eu brinco com ele, sobre a taxa. Enquanto a gente estava num intervalo, ele, medida provisória. E, além disso, o governador saínte, saído agora, agora não, o governador saído, porque já saiu, como levantou o deputado Sareta, ele dizia o seguinte na sua campanha. Prioridade 1, um, saúde, 2, saúde, 3, saúde. Mas todas as ações aqui é para lascar com a saúde. Né? Tudo que nós fizemos aqui, emenda constitucional, 12 para 15%, ação direta em constitucionalidade. Fundo, medida provisória. Quer dizer, todas as ações do governador saído são para lascar com a saúde. Né? É para tirar as suas atribuições. Então é, é claro que eu já manifestei contra a admissibilidade, aqui já não, não é o caso, mas continua em continuidade. Não é só na admissibilidade, continua quando faz uma coisa que ofende, por exemplo, o princípio da impessoalidade. Uma lei tem que ser beneficiar a todos. Então eu pergunto novamente: a quem beneficia essa medida provisória? Se alguém me disser que beneficia uma pessoa no Estado, uma que não seja o governador saído, eu mudo de opinião. Se me disser que tem alguma pessoa no estado de Santa Catarina, alguém lá em Chapecó, em Sombrio, em Canoinhas, não em Concórdia, em Brusque, o deputado Mauro é de todo o oeste de Santa Catarina? Do estado, estado todo. Se alguém disser que tem uma pessoa, uma, me traga um no estado que é beneficiado por ser provisória, que não seja o governador sair do Ramin do Colombo, eu mudo o meu voto. Mudo. Se trouxer um, não precisa ser dois. Se trouxer uma pessoa no Estado de Santa Catarina, beneficiado pela minha provisória, eu mudo o meu voto. Portanto, vou acompanhar o voto do relator. O seu voto. Para que essa comissão transforme um, pare um em parecer para que se de derrubada a semana provisória. Obrigado, deputado Fernando Coruja. Continua em discussão é, pela ordem de pedido de, de fala, deputado Aguiar. Senhor presidente, senhores deputados, comunidade catarinense, a ideia de ajudar hospitais filantrópicos foi uma ideia criada por nós. E nós apresentamos uma PEC. Pois bem, essa pec foi desvirtuada. Por que foi criado a pec de ajudar os hospitais filantrópicos? Porque os hospitais filantrópicos são os hospitais que mantêm a saúde do Estado de Santa Catarina. São aqueles hospitais que atendem aquele coitadinho, aquela pessoa carente lá do interior. E essa pec que nós fizemos é para ajudar os hospitais filantrópicos. Muito bem. O que, que fez o governo? Fez uma emenda criando um fundo. Já começou a complicar os hospitais. Porque a PEC nossa era para dar o dinheiro para os hospitais filantrópicos. Para quê? Para eles fazerem reformas nos seus hospitais, para eles comprarem equipamentos novos, para eles aumentarem a qualidade do atendimento médico em seus hospitais. Esse é o motivo de ajudar os hospitais filantrópicos. O que fizeram? Deram Aliás, nem deram. Pegaram o dinheiro, um dinheiro que nós vislumbramos, o dinheiro da Assembleia Legislativa, o dinheiro da, do Tribunal de Contas, o dinheiro do Tribunal de Justiça. Esse dinheiro era para os hospitais filantrópicos. O que, que fizeram? Pegaram esse dinheiro e pagaram conta atrasada dos hospitais filantrópicos. Desvirtuaram a nossa lei. E pior, além de. Pagar a conta atrasada, deram um crédito para fazer outras cirurgias, para abrir contas, para fazer mais cirurgias eletivas, com o dinheiro que não era para esse fim. Esse não era o objetivo da nossa lei. E os hospitais filantrópicos foram ludibriados. A lei foi desvirtuada. Esse dinheiro para os hospitais filantrópicos era para dar condições de eles aumentarem a manutenção. Da saúde no, no interior do Estado de Santa Catarina. Hoje, a saúde do Estado de Santa Catarina, 70% do orçamento fica aqui em Florianópolis. E nós, que somos deputados do Estado de Santa Catarina, deputado Mauro de Nadal, como é que ficamos? Nós temos que mudar isso. Por quê? Porque aqui em Florianópolis, o Estado banca as prefeituras na saúde. As prefeituras aqui da grande Florianópolis têm que fazer a sua lição de casa. Tem que fazer o atendimento da atenção básica, que é função delas, tem que fazer outra, o, o, o que lhes cabe. E alta complexidade, sim, alta complexidade é por conta do governo federal. Então, pessoal, tem que ent entender essa lei. Essa lei não foi, é, o seu objetivo foi desvirtuado. Eu, que Eu gostaria de ter aqui hoje representantes dos hospitais filantrópicos para saber e, e eles terem a consciência que eles foram ludibriados por essa lei. O dinheiro, a ideia do, da PEC para os hospitais filantrópicos, era para reformas dos hospitais, era para comprar equipamento para os hospitais, era para aumentar a qualidade do atendimento médico dos hospitais. Então nós somos a favor do voto do presidente. Continua em discussão com a palavra o deputado Serafim Vezano. Senhor presidente, eu, em primeiro lugar, queria pedir permissão aqui para os pares dessa comissão para eu fazer um contraponto a muitas afirmações aqui e de, com relação a alguns aspectos. É, em primeiro lugar, eu sou o maior defensor dos hospitais públicos. Talvez tanto quanto o deputado Milto Chefe, quanto o deputado Corujo, o deputado Algar, bem como o Sarieta e o deputado Nadal, que nós todos defendemos e, e temos insistido que a melhor maneira para apoiar os, os hospitais filantrópicos é dar tarefa para eles e pagar a tarefa. Dar tarefa e pagar a tarefa. Hoje de manhã ainda numa coluna do jornal do Sartori, que é uma coluna de jornal que circula em muitos jornais de interior, dito assim, ele dizia assim que a fila do SUS, perdão, a fila no hospital regional é incompreensível porque vai gente lá com coisa pequena que não precisaria ir no hospital regional e está lá no hospital regional. Só que vai lá no, eu já disse aqui que o pessoal está indo no hospital regional. Porque não funcionam os hospitais pequenos. Angelina, ah, ah, Santo Amaro, São João Batista, Canelinha, Tijuca, Brusque, vem para o hospital regional. Por quê? Porque lá não faz fimose, cara. Não faz vasectomia lá, nas, lá nesses hospitais, ele não nenhum. O SUS autoriza. Agora mesmo está o concor. Então, a melhor maneira de apoiar os hospitais filantrópicos é nós dar tarefa e pagá-los. E, e a Secretaria da Saúde não está conseguindo dar tarefa. O Hospital de São João, de Nova Trento, da Canelinha está fechado totalmente. O Hospital de Tijuca, fechado praticamente. E são todos hospitais filantrópicos. Em segundo lugar, eu acho que o que mais o povo quer do político é que nós sejamos verdadeiros. Todos. A verdade, certamente, a indignação do povo é de muita mentirinha que de várias maneiras se apresenta que se apresenta às pessoas. E essa forma aqui, essa forma de nós dar dinheiro da assembleia para o fundo para esse fundo estadual de apoio aos filantrópicos, na verdade não é um dinheiro da Assembleia, não é um dinheiro da Assembleia, não é um dinheiro nosso, é um dinheiro do povo, da arrecadação do povo, que por conta dos quatro e pouco por cento que é normalmente repassado à Assembleia, mas é até quatro e meio se gastar. Assim como os 3,9 do Ministério Público, os 9,3 do Tribunal de Justiça, o 1,7 e 1,8 do Tribunal de Contas, quer dizer, esse aí não é dinheiro de nenhum desses órgãos, é todo o dinheiro do SUOR, do contribuinte. E é, portanto, do governo do Estado. É do Estado. É do Estado. Então nós dizer que esse dinheiro fomos nós que demos ao fundo. A gente tem que fazer essa correção o povo. Não, não somos nós. Nós poderíamos ter usado, economizamos e por conta disso não vamos parar no fundo. Ah, essa essa é outra situação. Mas então é dinheiro que está lá no cofre da arrecadação do Estado. Está lá no cofre da arrecadação do Estado. Também acho que o Fundo Estadual de Apoio aos Filantrópicos deve ter todas as possíveis origens, menos o Estado. Porque, senão, daqui a pouco, o Estado poderia doar, passar um grande, um grande volume de recurso a esse fundo, até para ludibriar as outras contas e até os poderes, para dizer que o dinheiro tá tudo, que não tem mais o dinheiro. Poderia passar, agora ele não passa, ele não, mas poderia alguém passar um volume grande, e daí, já que não conta em nenhuma, em nenhuma conta ali, poderia ser. Estamos no exagero. Então, no meu entender, no meu entender, eu acho que a saúde, nós votamos lá no plenário um dia desse, obrigando o governo do Estado a repassar agora 14%, e tá, parece que está passando, no ano que vem é 15%, o, o deputado Aguiar já fez um pronunciamento dizendo que nós vamos ter que para ir para 16, 17, eu acho que é por aí nós vamos passar, não vamos chegar nos 20 logo logo por cento. Se nós quiser atender a demanda que tem ali, senão nós não, não não vamos ter o que o que colocar. Porque veja só, nós a Secretaria da Saúde estamos a saúde está andando, na minha opinião, meio que na contramão. Eu vou fazer uma comparação curta. O melhor sistema de educação que alguém inventou no Brasil foi o sistema ACAF, que foi inventado em Blumenau e Brusque, inclusive do padre Orlando Maria Murphy, meu professor, há mais de 50 anos atrás. E que, que criou o sistema, o sistema ACAF, que nada mais é do que um sistema público que permite a contribuição do, a contribuição do privado. Então, o cidadão está. Tá, o aluno está inscrito lá na, na, na Universidade ACAF e ele paga um pouco e é normal, é legal. E é legal. Hoje de manhã, deputado Milton, eu vi, tem uma confusão, está uma confusão lá em Brusque, porque o sistema de saúde de Brusque atende aproximadamente 50% da população. Os outros 50% são atendidos pelo Sintrafita, o sindicato da, da, fundação, da, da indústria têxtil, e outros sindicatos, Unimed, e coisas assim. Bom, por determinação da Secretaria da Saúde, diz assim, ó, a única porta de entrada que você tem é lá no posto de saúde. Não, mas não tem vaga. Não tem problema, você vai ter que entrar naquela fila ali. E se não entrar nessa fila, não vai ter acesso ao exame, não vai ter acesso à cirurgia letiva, não vai ter acesso a nada. Determinação da Secretaria Estadual da Saúde. Ou seja, a partir de agora, todos os sindicatos que, atendem, que têm atendimento médico, eles dão um bom. Se eles fizerem atendimento e resolveu ali, tudo bem. Mas se o paciente tiver que entrar no sistema e usar, Fazer alguma cirurgia ou fazer algum exame, usar o sistema SUS, ele diz: não, o senhor vai voltar para casa, vai lá, entra naquela fila lá do, do SUS, do teu posto de saúde, e quando ele se chamar, Deus te abençoe. Isso é determinação da Secretaria da Saúde, de agora. De agora. De agora. Ora, então, não vai. 15% do recurso não vai ser suficiente. Não vai ser suficiente. Mas eu quero ao mesmo tempo dizer a vocês e dizer a quem nos ouve que todo recurso que a assembleia economizar, que o Tribunal de Contas, que o Tribunal de Justiça, que o Ministério Público economizar e dizer não, vamos botar na saúde, mas aquilo tem que contar para a saúde, sim. Que conte 16%, então, nós vamos fazer uma, uma emenda, não, nós vamos botar mais 1%, ou mais 2%. Mas esse recurso não é de Deus Poderes, é do Estado, sim. É do Estado. Então, eu não vejo, eu não consigo explicar para o povo dizer, dizer que o recurso da saúde é pouco, ninguém diz mais do que eu. Agora, que a saúde também está mal gestada, também ninguém diz mais do que isso. Precisa entrar o bom senso lá na saúde. Precisa entrar o bom senso. E precisamos encontrar uma maneira que haja uma forma até de participação das pessoas para atender aquele um milhão de pessoas que está lá. Existem mais de 500 mil pessoas esperando na fila. E a saúde não está resolvendo nada? Com mais dinheiro. Então, agora, esse, esse 15%, deputado de Garo, vai ser insuficiente. Eu, eu, o deputado Coruja foi o que teve a melhor ideia, e graças a, a, a uma sugestão que ele deu aos vereadores, e que encontrou aquele caminho para criar uma pressão, e no final, o presidente dessa casa criou o projeto se, passando para 15%. Mas nós precisamos aumentar para 16%, para 17%. Sim, tá. né? Mas esse recurso que a Assembleia deu para a saúde, é claro que tem que contar, pô. Esse recurso não é da Assembleia, é do governo do Estado, é do Estado. É do Estado então nós não podemos ser mentirosos com a população, Permite dizer paz, deputado, deputado Coruja, deputado Coruja, sim, eu já vou conceder, nós não podemos ludibriar a população, dizer que aquele recurso era da Assembleia, não é da Assembleia, é do governo, nós economizamos e vamos economizar mais, e vamos estimular os poderes a economizar, e, e quem sabe para nós vamos aumentar para 16, mas vamos dizer que aumentamos para 16, e não ser esse fundo de outros esse fundo estadual, que não é para contar, eu acho que se uma empresa doar, doar uh, um milhão de reais lá para a saúde, ó, vai contar naquele fundo ali. Agora, aquilo, que, aquilo que, o está, que a Assembleia não gastou, não contar no fundo, não, eu, eu tenho. Eu, eu, ninguém mais do que eu defende a saúde. Agora, nós precisamos ser verdadeiros não é nem justo, é verdadeiro. Senão, nós estamos contando mais uma mentira para o povo. Dizer que é nosso, que não é. Que é aquele da arrecadação. Então, se nós quiser, se quisermos colocar dinheiro novo na saúde, que eu acho que temos que botar, mas temos que primar essencialmente pela verdade. Então, senhor presidente, eu ia pedir à Vossa Excelência, eu achei que eu considerei o seu parecer extraordinário, a sua análise extraordinária. Eu queria pedir, se, se, se for o regimento permitir, eu queria pedir vista, até para que eu possa, de repente, me convencer de que, que eu estou equivocado. Mas que eu, eu, eu pediria vista ao. Assim que ao, concluir ao aparecer, a, os deputados que, para que queiram debater, reunião. nós vamos analisar essa questão da vista a vista dos prazos inclusive, que é uma medida provisória. É, mas continua em. Discussão. Mas, eu, eu, deputado Sarieta, só para não Sim, ser não. delicado com, com o meu amigo, deputado Coruja, que, que, que além de secretário, tem um, dá uma contribuição grande aqui para a Assembleia. Não só, e eu V. você levanta a questão do ponto de vista da origem do dinheiro. Você tem a razão, o dinheiro é, é comum, do percentual que foi incrementado, que no futuro talvez precise mais. Eu só lembro que, é, quando nós votamos esse dinheiro da Assembleia, nós tivemos o cuidado, e Vossa Excelência inclusive votou a favor na época, e todos os 40 votaram a favor, dizer o seguinte, como nós queremos ampliar o recurso, esse recurso que nós estamos destinando aqui é extra, porque se nós naquele instante dissesse é o mesmo, nós não estaríamos ampliando, não teria nenhuma lógica, era só devolver. Nós não precisávamos ter feito aquela 10 reuniões que fizemos, não precisávamos ter feito. Por que Por que nós fizemos? O que nós queríamos naquele instante que fosse um dinheiro extra. Naquele instante. isso é o passado. A excelência tem razão o futuro. Agora, o governador saído quer modificar o passado. Não é o futuro. futuro eu concordo com a excelência. Eu vou votar. Agora, o passado... Bom, o Roberto Campos diz que no Brasil até o futuro é incerto. É? Aliás, até o passado é incerto. Não é? Esse assim é o passado incerto. No Brasil, o passado é incerto, porque era uma coisa, agora nós queremos mudar o passado por medida provisória. Não. Então, é nesse sentido. Concordo com a Excelência. Daqui para frente, vou votar de acordo com a Vossa Excelência. Agora, mudar o passado, daí não dá. Né? Passado, obrigado, presidente. Desculpa, obrigado, presidente. deputado Coruja. Vou ser bem breve. É só, é... deputado Venzon, quanto à origem, não se discute. Acho que ninguém nem colocou dessa forma. Sempre ressaltamos a iniciativa da Assembleia. É, no, no demais, é, eu, pelo seu posicionamento, que quer mais recurso para a saúde, é, a maneira do senhor demonstrar isso é votando a favor do voto do relator, porque ao nós separarmos esse recurso dos, do outro, nós estamos colocando mais dinheiro na saúde. Então, os seus argumentos, eu concordo com, com todos eles. Apenas no encaminhamento final, que eu acho que a maneira de nós votarmos por mais dinheiro para a saúde dos catarinenses, do povo que está nos assistindo aqui, é nós rejeitarmos essa medida provisória, nós estaremos acrescentando mais dinheiro. Essa foi a ideia desse fundo, simplesmente. Mas eu não quero esquentar, porque já foi um longo o debate, só agradecer a oportunidade. Senhor Presidente. A, Sim, deputado A minha fala não justamente não é no sentido da argumentação, até porque o deputado Serafim Venzon traz alguns fatos. É, ouvi atentamente o voto de Vossa Excelência as considerações dos colegas deputados. Mas gostaria que me permitisse também, vista em gabinete, para que eu possa fazer um estudo mais aprofundado acerca das argumentações todas que foram trazidas nesta sessão. Continua em discussão. E... Não havendo, então, nós vamos tentar fazer um. deputado Aguiar aqui me dá uma sugestão que acho bastante plausível, inclusive para atender os pedidos dos deputados. Vamos consultar os demais deputados sobre essa questão do pedido de vista e, caso encaminhemos assim, seria uma vista coletiva daí para todos os senhores deputados. Para a nossa próxima reunião, podemos encaminhar assim, deputados, deputados concordam? Então, vamos conceder vista coletiva e, e retorna, então, uma semana esta, esta votação, esta medida provisória para a votação. Solicito também que a assessoria providencie, então, inclusive, o encaminhamento de cópia aos senhores deputados. Retornamos à votação do PL 435, que disciplina a alimentação para pacientes internados em leitos da rede hospitalar de Santa Catarina, de autoria do deputado César Valduga. Vossa Excelência, depois que tramitou aqui, houve então um relatório... Pela aprovação, houve um voto pela, rejeito, pela rejeição e Vossa Excelência pediu vistas, faz um requerimento para diligência. Coloco em votação o pedido de diligência. Havendo a concordância, senhores deputados, em votação, senhores deputados que aprovam, permanece como se encontra. Está aprovado, então, o pedido de diligência. Tem que mudar a folha de votação. Temos ainda na pauta. Temos ainda na pauta, é, não mais projetos de lei, mas o ofício, ofício é, 026-2018, de origem do, da, do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde, convidando para a abertura do Congresso do COSEMS, 2 a 4 de maio, em Chapecó. Então fica extensivo a todos os senhores deputados. O ofício da deputada Ana Paula solicitando apoio à realização do Congresso Brasileiro Ibero-Americano, evento a ser realizado de 4 a 7, 4 a 7, 2018, no Centro de Velhas, Eventos Canas Vieiras. 4 a 7 de que mês? De setembro. Então é um período que nós não podemos. Não podemos aprovar a realização de eventos externos, conforme a orientação. Então, consideramos prejudicado esse Questão evento. Questão de ordem, senhor presidente. É, não. é a partir de quando que não se permite mais eventos externos? A partir de 30 de junho? É isso? Há uma orientação da assessoria jurídica, deputado Valduga, para que os eventos externos. De 15, durante o período de 15 de agosto a 29 de outubro, os espaços dessa casa não serão liberados. E, de, e, e, e eventos de audiências e comissões de 15 de agosto a 29 de, de outubro. Portanto, é, então, encaminhamos no sentido do indeferimento, a prejudicialidade em função da, das questões legais. Ok? É, tenho também um pedido aqui de um ofício 81 Neiva Schwert, do presid presidente do Lions Clube Concórdia solicitando doação de equipamentos ortopédicos. Vamos encaminhar, sugiro o encaminhamento desse ofício à Secretaria Municipal de Estadual de Saúde para caso tenha condições do atendimento, OK? Com a concordância dos senhores deputados, damos por aprovado esse encaminhamento, o ofício 115 Márcio Renato, presidente do Poder Legislativo de Canoinhas, com cópia do ofício 138, moção de apoio à permanência da Gerência de Saúde em Canoinhas, dado conhecimento, senhores deputados. Ofício 313, pedido de informação, Comissão de Saúde, e ofício 143, Tribunal de Contas, é resposta, melhor dizendo, do pedido de informação, encontra-se à disposição dos senhores deputados. Requerimento, deputado. É, há, um, há uma solicitação verbal do Sim de Saúde para que nós é, façamos um pedido para o governador do estado recebê-los para o para uma audiência, já que está um impasse nas negociações. Então, queria colocar em apreciação se podemos fazer um ofício em nome da comissão, pedindo para o governador atendê-los, atendê-los no sentido de debater, né, recebê-los, ter ok, vendo concordância, então solicito que seja encaminhado, preparado esse ofício. E, por último, há um requerimento de origem do deputado Antônio aguiar requer a realização, de, imagino, de audiência pública, para tratar de sérias consequências adividas com a desativação da DR de Canoinhas. O deputado Aguiar agora precisou dar uma saída. De qualquer forma, vamos colocar em apreciação se. se porque havia uma informação. Essa audiência que ele... pública seria. Aqui não está bem claro, né? Que diz realização de. Canoinhas. Para tratar do tema de consequências advidas da, de da desativação da DR. Mas seria uma audiência pública? Seria uma audiência. Ou, ou, ou seria aqui mesmo ou lá em Canuinhas? Eu, eu acho que dá para deixar estabelecido, senhor Presidente, na próxima reunião a gente votar. Rosa, a, a, Está a, a é que... no, no, no requerimento por e favor. Que a gente coloque isso na próxima reunião, até, do até do para deputado. ter a presença do deputado é. aqui, para Exato. explicar melhor. Exato, para, para ouvir as ah, argumentações isso. do deputado. Né? É, tratado de consequências. Audiência pública para tratar das consequências do endereço de canoinhas. Trata-se de tema... é aqui, aqui ele pede audiência pública, mas não diz o local. Mas imagino que seja em canoinhas. Havia uma, uma pressa do deputado, agora, infelizmente, ele... Seria em canoinhas, senhor presidente? Essa audiência pública? É, na verdade, ele não diz aqui que seria em canoinhas. Né? O assessor... É. O senhor, o senhor presidente, na verdade, a indignação do deputado Alguiar com relação à regional de Canoas é que a grande maioria dos funcionários que, que atuavam na regional de, de, de Canoas são funcionários públicos uh, concursados. Então, extinguindo ou desativando a secretaria, todo o, o estado continua com a mesma despesa. Porém, só não tem um local de funcionamento no caso lá de Canoinha. Certamente ficaram, voltaram à dispersão da onde, onde era a sua origem, na educação, na, enfim, a maior parte deles, certamente da educação, mas de outros setores da administração pública, que estavam lotados para, a, a, no caso, a ADR. Essa é, é a cedida da ADR. Essa é a indignação do deputado Aguiar. Mas melhor ele para. Então, eu queria. Eu quero apoiá-lo. Porém, talvez requeria, requer uma, uma, uma certa explicação, uma, um, algum detalhamento, que a presença dele poderia ajudar nisso. Por isso que a opinião do deputado Valduga parece... Deixamos em aberto e, em aberto. e caso haja encaminhamento, podemos fazer posteriormente. Então, deixamos de, de votar nesse momento esse pedido. Okay? Não havendo mais matérias, agradecemos a presença de todos. Declaramos encerrada a presente sessão.